muita malandragem, pouca ação. Tem que mudar esse conceito de tupiniquim, latim. Tem que mudar. Tá esgalando? Alguém tem que berrar. Tem que parar com esse bagulho de malandro é malandro e mané é mané. Não tem malandro no mundo, não. É. O mundo é ruim. Tem que parar com isso.